Sabe aquela sensação de ver todo mundo diferente e ao mesmo tempo tão igual? Pois foi exatamente esse o espírito da tarde programada pela Escola de Saúde Pública e pela Secretaria da Proteção Social, Justiça, Cidadania, Mulheres e Direitos Humanos. O propósito foi falar de inclusão social. Em primeiro lugar, sensibilizar as pessoas. É necessário que elas vejam e que tenham respeito e haja uma legislação forte. Eu não digo de obrigar, mas pelo menos de pontuar que as pessoas que têm deficiência têm os seus direitos. E para tanto é preciso políticas públicas nesse sentido. O encontro faz alusão ao Dia Nacional de Luta das Pessoas com Deficiência, celebrado no último sábado, dia 21 de setembro. E que encontro, viu? Regado a muita música e muitos artistas, como o Marcos Black. Ele, deficiente visual, deu um show. Tudo depende da nós sabemos qual a nossa autonomia e o momento certo de fazer cada coisa. E antes de tudo, acreditar em si e se aceitar como pessoa, como deficiente principalmente. E teve também muita dança. A bailarina Soraya fala o quão importante é a arte na vida dela. A dança, quando eu estou dançando, eu tenho certeza como eu estou de ponta de pé, estou nas nuvens, é uma realização maravilhosa. Eu amo, amo dançar. Falar de inclusão social em pleno século XXI ainda parece ser um desafio muito grande. Ainda mais quando as pessoas não compreendem que as diferenças não necessariamente precisam nos afastar. Neste evento de hoje, cada pessoa que está aqui mostra exatamente isso, que a diversidade é o que mais importa dentro da sociedade. Esses encontros de inclusão acontecem todo mês na Escola de Saúde Pública. O objetivo é superar os desafios de garantir direitos iguais para todos, independente de suas especialidades. O grande desafio geralmente é ligado aos preconceitos que existem em relação a essas às pessoas, né? Agora, a melhor maneira de você combater isso aí é a própria pessoa não se sentir diferente de ninguém. Então, dessa maneira que você agindo, você já está fazendo um grande passo em termos de inclusão social.